Meu, ok, valeu, estamos voltando então com mais um Paralelo 30 aqui pela FURG FM. A gente tá. Tô abrindo aqui de volta o programa depois do intervalo, que a Dequinha tá organizando ali
mexendo no celular ali da live, fazendo uma bagunça nos microfones aqui. E a gente está batendo papo hoje aqui com o Luiz Henrique sobre o processo eleitoral, como é que foi o pleito no domingo, tirando dúvidas, né? Tá um bate-papo bem legal, assim, esclarecedor, bom pra gente e pra quem nos escuta. Informamos também através da live aí e aqui através da FURG TV que a FURG FM, a princípio, não sei se já voltou, mas eu acredito que não, tava com problema no transmissor e na antena aí, eles estão tentando resolver. Então a gente tá sem a transmissão ao vivo na emissora da FURG FM, na 106,7, mas a gente tá com a transmissão pela FURG TV, canal 15 da NET, tá? E também através da nossa live aqui pelo Facebook, no Paralelo 30 Aptafurg. Nos procura por ali, se quiser dar uma curtida e assiste a nossa live lá também. Isso aí, Rafa. A gente veio tirando dúvidas, fazendo questionamentos para o Luiz no primeiro bloco. Ele, trouxe um monte de folha tá, e veio pronto para falar e a gente não deixou ele falar o que não. Ele queria. A gente está só fazendo perguntas. A gente trouxe várias questões, mas Luiz... Não sei se tu quer trazer algumas coisas mais pontuais, assim, que são necessárias. Falasse, queria falar dos mesários, queria falar de outras questões ali do cartório. É importante mencionar a questão dos mesários. Os mesários estão automaticamente convocados para o trabalho no segundo turno, com exceção da figura do secretário de mesa. Ele está dispensado. As pessoas nessa condição que trabalharam no último domingo estarão dispensadas do trabalho no segundo turno. As mesas receptoras de voto funcionarão somente com 3 membros. Uhum. Presidente, primeiro e segundo mesário. Certo? Os presidentes e primeiros mesários permanece a convocação para a instalação das urnas e das sessões no sábado, na véspera do segundo turno. O horário de apresentação se mantém às 7 horas da manhã, para a chegada dos equipamentos. E também os administradores de prédios, são os mesários responsáveis pelos locais de votação como um todo, fazem a ligação, a comunicação entre os mesários e o cartório eleitoral. Também a convocação, estão automaticamente convocados para o domingo e para a véspera da eleição, instalação das sessões eleitorais. Certo. Legal. Essa questão da biometria, como é que fica para o segundo turno? Muda algo? Provavelmente vai ter alguns ajustes? Não teremos mudanças. Podemos mencionar que isso foi uma situação que a identificação biométrica trouxe filas em sessões, em alguns locais de votação. Uma novidade, um sistema novo para Rio Grande, primeira experiência por parte dos mesários de identificação biométrica, identificação da digital dos eleitores para acesso à cabina de votação. E aí vai, vários fatores, a qualidade da biometria gerada no nosso banco de dados e no banco de dados do IGP, que foi feito convênio para migração para essa eleição. Também qualidade do leitor biométrico das urnas eletrônicas, tudo isso pode ter gerado um pouco essa dificuldade no fluxo de identificação dos eleitores. Sim. Mas também é importante mencionar e ponderar que a urna ela possui um mecanismo ali de realização das 4 tentativas de identificação, não tendo sucesso, é feito o procedimento de lançamento do ano de nascimento do eleitor e, após isso, o mesário colocava a sua digital para liberar a urna para a votação. Esse é o procedimento. E também aqueles eleitores que não tinham digitais registradas e foi feita o cadastramento pelo método tradicional. Somente após colocação da inscrição do eleitor, da eleitora, a urna já liberava para o voto. Um outro fator que eu posso colocar também aqui e registrar, que também causou um pouco de filas, eleitores cadastrados para voto em trânsito e também os militares e policiais em serviço que fizeram a transferência temporária de
local de votação. Uhum. Isso foram eleitores que vieram, eleitores de outras cidades, outros estados da federação, que vieram em acréscimo ao nosso eleitorado de 156 mil eleitores e que exerceram o voto aqui em Rio Grande, assim como em outras cidades, outras localidades e outros estados pelo país. Certo. Mas foram situações que provocaram um certo atraso no fluxo de acesso às sessões, uhum. mas dentro do possível foi normalizado, foram realizados os procedimentos para que as pessoas tivessem assegurado o exercício do voto. Legal. Ótimo, né? Necessário. A princípio, então, para esse segundo turno, nós aqui no estado teremos duas escolhas, né, a serem feitas na urna. Já se imagina que seja mais rápido, né, o momento ali da votação, e também pela questão da biometria ter sido ajustada nesse primeiro turno, também a lógica é que seja mais rápido por essa questão também. Então, nós temos tanto a questão da biometria que já aconteceu no primeiro turno, quanto a redução de escolhas de candidatos em relação ao primeiro. O segundo turno provavelmente vai fluir muito mais rápido, né? De forma muito mais efetiva. É isso, né? Essa é a expectativa, realmente, por esses dois fatores. Mesários já um pouco mais ambientados. Sim, já se acostumam um pouco mais, claro. Com a sequência dos procedimentos de uhum. identificação biométrica, além do tempo do eleitor para o exercício do voto. Uhum. Isso, a tendência é que se tenha uma diminuição de filas. Ótimo. Vocês reúnem com os mesários antes do 28? Não, não temos mais reuniões presenciais, agora é o repasse dos materiais, uhum. da sacola dos mesários e depois das urnas eletrônicas, feita pela empresa transportadora. Certo. A entrega dos materiais será definido como o cartório realizará a entrega desse material aos colegas presidentes. Sim, aí os presidentes se responsabilizam e fazem ali, né, no dia... Tá bem. Rafa, não sei se queres fazer perguntar alguma coisa. Se tu queres trazer mais alguma coisa do material que tu trouxesse, que tu queira comentar, que eu vi que tu viesse já preparado para trazer algumas coisas. Acho que algumas datas do calendário eleitoral, que é importante dar uma leve passada. Bom, desde ontem, 8 de outubro, foi permitida promoção de carreata, distribuição de material de propaganda. Para o segundo turno. Uhum. E aí vem ali também propaganda mediante alto-falantes, amplificadores de som, naquela faixa de horário entre 8 e 22 horas. Também desde ontem a divulgação de propaganda na imprensa escrita. Uhum. Foi com vistas ao segundo turno. A partir de sexta-feira o retorno da propaganda no rádio e na televisão. Uhum. São as datas aí, os marcos temporais do calendário eleitoral já uhum. com vistas ao segundo turno da eleição. Tá, beleza. A gente perguntou, acho que até enquanto produção, mas é importante trazer para o ar esse questionamento para, enfim, esclarecer quem nos assiste e nos ouve, Luiz. As restrições, proibições, cuidados que se precisa ter no período eleitoral, falando aqui como emissora de rádio, emissora de TV, seguem, né? Embora tenhamos os deputados, deputadas estadual, federal e senadores eleitos, ainda que no Rio Grande do Sul temos eleição em segundo turno para governo do estado e presidência. Precisamos ainda seguir com os cuidados, enfim, de não impulsionar ou valorizar ou desprestigiar algum candidato. Sim. Né? E é bom até para as pessoas entenderem os porquês, né, dos cuidados que a gente toma aqui. Sim, sim. Né? Com certeza. Permanecem.
para os atores envolvidos no processo eleitoral, e aí vai além do eleitor, propriamente dito, candidatos, partidos, coligações, uhum. órgãos de imprensa, que são também participam do processo eleitoral, as proibições e permissões que a legislação prevê. Uhum. Uhum. Porque estamos em eleição ainda. É, até 28 de outubro ainda estamos em eleição. Sim. Né? Tá. Deixa eu te perguntar algo que me lembrei agora há pouco, que me fizeram um questionamento no domingo e eu fiquei na dúvida. Em casos, como aconteceu nesse domingo, de talvez um pouquinho mais de demora, fila em função da biometria, grávidas, pessoas com deficiência, pessoas com criança de colo, tem prioridade ou isso não é instituído? Tem prioridade. Tá. Como prioridade total, eleitores com mais de 80 anos. Uhum. Depois, numa segunda escala, eleitores com mais de 60 anos, uhum. grávidas, lactantes, pessoas com dificuldade de acesso, e aí vai as várias questões de acessibilidade uhum. física, uhum. visual, auditiva. Ótimo. Tudo isso consta no manual do mesário e foi especificamente tratado nos treinamentos presenciais uhum. realizados ali na última semana de setembro. Uhum. Tá. Não, isso é importante. Até lembro que no momento eu disse, acredito que sim, porque isso é em todas as instâncias. O que foi, Rafinha? Não, achei que estava com retorno. Aí tá, parece que tá. Parece que tá, né? Mas isso é em todos os espaços, né, públicos. Mas a gente traz o questionamento igual. Tá, Luiz, o que temos mais para frente? Né? Até 28, o que precisamos... Acho que talvez propagar, divulgar aqui para o eleitorado de Rio Grande região. Mesários, penso que já estão bem instruídos, né? O Luiz não pode atender agora porque ele está no ar, gente. Tá? Mas acho que aí, as equipes que estão participando do processo como mesários já estão bem instruídos, mas a população, o que precisa saber, o que talvez tenha ficado confuso e a gente precisa ressaltar? Sim, o eleitor, a eleitora que não votou no domingo, a ausência às urnas. Tem o prazo de 60 dias passado o primeiro turno para fazer a justificativa uhum. para encaminhamento ao juiz, à juíza eleitoral da sua respectiva zona. Tá. Isso deve ser feito na central de atendimento dos cartórios eleitorais, no quinto andar ali do prédio do Banrisul, uhum. acesso pela Eubank. Importante colocar... Pessoa que não votou no segundo turno deve ir votar no segundo turno. Algumas pessoas acham que não pode. É. Pode e deve. O eleitor, a eleitora, estando somente com essa ausência, a pessoa não tem a sua inscrição eleitoral cancelada. O cancelamento da inscrição, ele é procedido após a sequência de 3 eleições. E aí, cada turno é considerado uma eleição para cancelamento da sua inscrição eleitoral. Bem, então, por exemplo, se eu não fui votar no segundo turno, considerando que teve, tá? Segundo turno das últimas eleições, não fui agora domingo no primeiro turno, e se não for no segundo turno, eu tenho a minha inscrição eleitoral cancelada, é isso? Se tu, antes da eleição, desse último domingo, constavas em situação regular, sem nenhuma ausência, e não votou no primeiro turno, não votar no segundo turno, a inscrição ainda não é cancelada, porque são duas ausências em sequência. Ah, tá bem. Nós tivemos e temos isso nos pleitos, eleitores que comparecem no local de votação ou não constam da relação no caderno de votação, situação de inscrição cancelada, já cancelada anteriormente, uhum.
ou também a situação de comunicação, de suspensão de direitos políticos. Sim. Que daí abarca várias situações, sim, dentre elas, serviço militar obrigatório, conscrição, condenação criminal. Uhum. Esse eleitor, essa eleitora, durante esse prazo de suspensão, não exerce o voto. Certo. Situações em que a comunicação é feita após a data limite para atualização no cadastro eleitoral. Nós recebemos uma listagem, uma comunicação do TRE, e daí se pode ver em alguns cadernos de votação que é posta de forma manual, carimbado, impedido de votar. Uhum. São situações que envolvem um impedimento temporário do exercício do voto, com essas situações, suspensão de direitos políticos, por todo o desmembramento disso, ou cancelamento de inscrição eleitoral, principal forma, ausência às urnas. Tá. Interessante. Essas duas situações, elas podem ser averiguadas pelo eleitor após reaberto o cadastro eleitoral, uhum, em 5 de novembro. Uhum. Assim, e pós vai lá, período. Vai ao cartório e... Na situação de cancelamento por ausência às urnas, a pessoa vai fazer o pagamento das multas, sim, revisar os seus dados para regularizar a situação. Uhum. Situação de suspensão de direitos políticos por serviço militar obrigatório ou condenação criminal, terminado o motivo, uhum, da suspensão, uhum, vai apresentar a documentação no seu cartório para regularização. Nós temos, eu não sei nem se existe já um levantamento, número do eleitorado nessa situação de suspensão de direito eleitoral, mas assim, se tem uma ideia, se representa uma grande parte da população? Não... Local? Sim, tu falas? Sim, sim. Eu não tenho estatística exata, mas... Isso, não imaginei. Mas isso vem... Primeiro, no final dos cadernos de votação, há sempre uma relação de eleitores impedidos de votar. Tá. Para essas situações, cancelamento, suspensão de direitos políticos. Uhum. Mais aqueles apostos de forma manual através do carimbo. Posso dizer aí, isso varia, 15 a 30 pessoas por caderno de votação. É normal esse quantitativo dentro do eleitorado de eleitores nessa situação. Sim. Por esses pessoas têm num caderno de votação? Eu fiquei nessa dúvida. 300 pessoas. Uhum. Ah. Varia. Uhum. Nós temos locais de votação, sessões, que são entre 300 e 400. Uhum. Entendi. Tá. É, não, mas até é interessante a gente ter essa ideia, né? Não, mas chega aí num valor até então, aproximadamente, a gente calcula aí, 5 a 10% do caderno de votação, né? É bastante até. Né? Eu não tenho a estatística exata, então, hipoteticamente, fazendo de forma aproximada. Uhum, uhum. Para a gente ter uma ideia. Uhum. Tá. Olha aqui, 11h54. Esperamos uma eleição tranquila, então, 28? Sim. Pelo menos no município aqui. Sem dúvida. País todo. No país todo. Eu espero no país todo. Falo no município, que é onde estamos. Não, aqui, né? O momento, sem dúvida, é adverso, é conturbado, podemos ver na imprensa. Uhum. Mas é importante diferenciar o que é eleitoral da política. E, sim, e aqui nós trabalhamos com a parte técnica. Uhum. Sim. Questão, uhum, também de forma aproximada da questão judicial, jurisdicional. Uhum. Que aí entra a figura do Ministério Público, claro, da juíza eleitoral. Mas... O trabalho da equipe do cartório é eminentemente técnico e logístico para um bom dia de eleição por parte do eleitorado. Poder fazer as suas escolhas da forma mais tranquila possível. Uhum. Isso é importante. As pessoas, por vezes, não descolam, né?
candidato A, candidato B, partido A, partido B, do papel, do momento da eleição, dos mesários que sejam, daquelas pessoas que estão trabalhando ali, ou até do papel que exerce, né, exercem os cartórios, ou até a justiça, que já é outro papel. Então, as pessoas acabam juntando tudo. Eu queria agradecer, inclusive, não me esquecendo, agradecer o trabalho dos mesários realizado no último domingo. São servidores da Justiça Eleitoral, mesmo de forma temporária, transitória, são os olhos da Justiça Eleitoral dentro das sessões de votação. Uhum. Então, eu queria passar o meu obrigado pelo trabalho realizado, assim como de toda a equipe do cartório da 37ª Zona Eleitoral, desde os auxiliares de urna, estagiários, servidores, promotora eleitoral, doutora Suziane, doutora Fernanda, juíza eleitoral, nesse nosso grande aparato para cumprimento da nossa missão. Uhum. E o nosso agradecimento, com, né, enquanto eleitores, eleitoras, enquanto mídia, pelo exercício desse papel, acho que sempre delicado, né, de uma grande responsabilidade, sobretudo nesse momento, penso que é um pouco mais desgastante, né? Pouca coisa, né, Luiz? Sendo um pouco irônica. Mas, enfim, é o nosso agradecimento também pela importância, né, que a gente enxerga. Com certeza. Da questão do exercício democrático, do direito e dever ao voto e pelos cuidados, né, que todas essas pessoas envolvidas têm. Eu acho que é bom fazer esse chamamento, né? Por mais que, claro, ainda seja, né, as pessoas tem essa possibilidade de não irem, né, votar, aí vão ser multados e incorrer em todos esses problemas, mas chamar que exerçam seu direito, né, seja para A, para B, que vão às urnas e que participem do processo eleitoral. Uhum. É importante, né, fazer essa escolha e participar, seja qual for a tua opinião, né? Vai lá e exerce o teu dever, como diz Luiz, não é um direito, é um dever. Uhum. Né, de participação, uhum, né, na escolha aí. No país. E as informações, assim como as fake news, né? Mas as informações idôneas ou com fonte estão aos montes aí pela internet, TV, rádio, claro, impressos. É, a gente tem acesso à informação sobre candidatos. Caso alguém queira entrar em contato, há a possibilidade de entrar em contato com vocês, com o cartório, com alguma equipe, uma ouvidoria, para onde que liga quando tem alguma dúvida, alguma coisa que queira tirar? E que, sei lá, que precisa entrar em contato com vocês. Bem, já falaste do aplicativo, né? Para fazer denúncias, né? Sim. E aqui em Rio Grande, assim, tipo, diretamente com vocês. Bom, temos o serviço de ouvidoria do TRE. Uhum. E aí, fugindo um pouco da parte de propaganda, para eventuais sugestões, uhum, dúvidas sobre a eleição em geral, uhum, sobre a justiça eleitoral, reclamações, esse serviço de ouvidoria tá, é feito através da página do TRE. A pessoa vai colocar, fazer um breve relato da sua colocação e também junto aos cartórios, sobre o detalhamento do pleito no último domingo, quanto a resultados da eleição, também há o aplicativo do TSE, resultados, vem ali toda a totalização dos votos no país, por estado, por cargo. Ah, legal. Aplicativo muito bom, muito interessante. Eu usei, né? Esse domingo foi ótimo mesmo. Legal, legal. Em outros períodos onde às vezes ficava lento, porque era, acho que, muito acesso ao site, o aplicativo faz essa distribuição muito melhor e funciona super legal, bem. Uma ferramenta importante. Legal. Luiz, 11h59. Muito obrigado. Agradecemos e quem sabe, se houver necessidade compreendida por vocês ou daqui a pouco interesse aqui pela de gente, vocês de virem também, voltar antes. Fazemos outro antes do 28 ou em seguida após também, que acho com que certeza é importante, né? Mais uma vez, obrigado pela oportunidade de falar uma coisa que nos toca de forma direta, ao menos nesse momento. Com certeza. A todos e todas aqui. Valeu. A gente tá ouvindo Iron Maiden, no fundo, é isso? Estamos. Ah, olha lá a cara de parceiro do Gustavo, dele. Gente. Ele que me disse a música, eu ele não sei nem pronunciar. Tá bem. Qual é a música, Gustavo? Esses Rafa, muito bom. Traduz. Muito bom, não Esses sei o que é isso? Direito.
Isso. Tá bem? Tá bem. A gente vai ouvir, foi uma das sugestões também do Luiz aqui. E vamos finalizando, então, ouvindo Iron Maiden, meio-dia já. Amanhã, esse programa é reprisa hoje às 23 horas no canal 15 da NET e também pelo site furctv.furc.br. E amanhã às 11 da manhã a gente retorna ao vivo. Até lá. Vamos lá.